Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. Galera, nesse momento estou aqui trazendo pra vocês mais um Rastro Speed Test. A pedido aqui do meu parceiro Prizin, na realidade, ele deixou uma ressalva aqui pra, dizendo pra mim usar a Electro contra as motos mais fracas, que seria a PCJ600 ou a Ruf. Então o racha de hoje vai ser Electro versus PCJ600 a pedido do Prizin. Caso você quiser que o seu racha também venha aqui, logicamente que você tem que pedir um racha que ainda não foi feito, você vai lá nos comentários dos vídeos e deixa lá que na medida do possível eu vou selecionar alguns bacanas, interessantes, e vou acabar trazendo aí pra vocês, certo, galera? Então vamos lá, mais uma vez aqui estamos jogando com a moto sem personalização. Também não pegaremos saída turbinada, não faremos nenhum glitch de empinar, nem agachar, certo? Simplesmente para pegar a velocidade padrão aí da moto. Então, por enquanto, a Electra está ganhando. Será que ela vai ganhar a primeira aqui, cara? Será que ela é da categoria de 600 cilindradas e tal? Nossa senhora, ela tá dando um pau ali, velho. Um pau na PCJ600. Depois ela vai acabar enfrentando a Ruffin aí. Vamos ver se ela vai desbancar as duas motos, que até agora ela só perdeu, né? Bacana. Nossa senhora, a diferença é muito grande. Se fosse um pouquinho maior, é capaz de tomar o NC, velho. Olha que diferença brutal, grotesca, velho. Então, vamos ver aqui a parcial, certo? A Electro acabou levando aqui uma ligeira vantagem contra a PCJ600, que todos nós sabemos que é uma moto fraca, relativamente fraca aí do jogo. Mas vamos lá, então. Vendo aqui, cadê? Vamos, filho. Demora. Aê. Com o capacete boladão, com esse tronco, com esse torso sumido. Então, Electro 41.010 contra 44.116, um pouco mais de 4 segundos e 100 milésimos foi a diferença de uma para outra. Agora nós vamos fazer aqui só o tira-teima mesmo, só por desencargo de consciência. Se a gente estiver pronto, eu volto com vocês e é nóis. Voltamos aqui, galera, com essa Shitzu PCJ600 contra Electro. É a segunda parcial aqui do nosso racha de hoje, certo? Lembrando que foi a pedido, a ressalva do Prizin aí. Meu parceiro Prizin, saudade, moleque. Pega logo aquele PS4 pra gente poder jogar junto, gato. Estou com saudade de todos aí, rapaziada. É que eu não fico mais em calca molecada há muito tempo, porque meu tempo que eu tenho, geralmente, eu destino a gravação. E aí eles não estão com PS4 e aí, consequentemente, fica meio zoado. A gente fica em cal cada um em um jogo, eu acabo não conseguindo efetuar as gravações que eu preciso aí pros dias certinho, porque lembrando que eu faço 3 vídeos por dia, então é meio complicado, cara, você fazer 3 vídeos por dia e ainda ter tempo para trocar ideia, conversar, entre outras coisas. Mas a gente faz os sistemas das gravações mesmo, a molecada já tá no ritmo, gente boa pra caralho, valeu Prizin, saudade papoca, rapaziada toda aí, certo? Snake, tem uma galera toda, Jorge, que faz tempo, toda vez que eu falo com o Jorge eu não consigo obter êxito, mas a galera toda aí, sintam-se abraçados. Então, como vocês viram, a PCJ600 tomou um pau pra Electro. Então é, mano, foi muita diferença. Então é isso, gostou? Deixa aquele like favorito, pode dar uma avaliação na divulgação. Não era inscrito do canal, gostou do que viu? Simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas na descrição. Se você caso quiser pedir o seu racha speed test e ver ele acontecendo por aqui, você deixa aí nos comentários o seu racha, certo, galera? Que na medida do possível o Tio Dato vai fazendo. Lembrando que tem que ser um racha inédito e não pode ser um racha a qual eu já fiz. Então olhem aí na playlist para que vocês não se percam. Então é isso, DJM, muito obrigado a todos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui!